Bianquinha. Nossa, você mudou. Você tá bem lindo. Desculpa. Quem é você? O Ciro, o ex-namorado da sua irmã. Ah, aquele Ciro. Você também, tá bem diferente, hein? Pois é, faz tempo. Você mora aqui perto? Sim, tô indo pra casa agora. Ah, bora lá, te acompanho? Bora. Aqui é a sua nova casa? Sim. Foi muito bom te ver, Ciro. Eu vou te ver também, Bequinha. Eu vou lá chamar minha irmã. Ver se rola o meu membro. Ah, não. Deixa quieto isso. Quero ver o passado. Quero ver o presente agora. Como assim? Não tô te entendendo. Eu vou deixar claro. Eu não quero ela. Eu quero você. Sai fora, garoto! Eu, hein? Vou desistir dela. Ai, garoto, pensa que é eu, hein? Que coisa ridícula. Ai, odeio gente assim, odeio. Ai, eu errei de novo. Eu nunca vou ficar boa nisso. Ai. Oi, maninha, tudo bem? Vem cá comigo. E aí, tá tocando bem já? Tô nada, não consigo acertar uma nota. Você podia cantar comigo, né? A Vanessa, para, né? Vai, por favor, essa aqui você sabe, ó. Aquela parte. Tá, vai, vou de novo. Não, Vanessa, agora eu vou pro quarto. De verdade, eu tô cansada. Tá bom. Te amo. Obrigada, também te amo. Agora eu tenho que acertar, né? Aí sim, cara. Ciro? É, mano. E aí, moleque? Ai, você mudou? Como é que você tá? Eu tô bem, você? O que você vai fazer aqui? Você mudou pra cá? Não, vou passar um tempo com a minha avó, encontrar uns amigos. Ah, que massa, meu. Véi, falando de amigo, sabe quem eu acabei de ver? É. A Bianquinha. Bianquinha de boa, né? Pensa numa menina gata, velho. Pô, ela tá muito gata, mano. Né? Namorou a Vanessa. Ela é irmã da Vanessa, cara. Mas a Vanessa é passada. Isso vai dar ruim, meu. Ó, melhor só mexer com isso, não. Só que a Bianquinha me deu maior fora. E eu tentei. É lógico, né? Meu, primeiro, a Bianquinha é muito de boa, né? Ela não fica com ninguém. Ainda mais você sendo o ex da irmã dela, velho. Sabe o que é? Esse tipo de mulher que eu quero pra minha vida. Ei, nossa, é cara de pai, moleque. Não tem o que fazer, mano. Você virou sem vergonha lá fora. Tá gata, mano. Mas que moleque talarico. Eu tenho que contar pra minha irmã. Maninha? Que susto! Nossa, calma, sou eu. Tava pensando em menino, né? Garotos, que eu sei. Ó, vamos no iWatch, aí você vai me contando essa história no caminho. No caminho? Nada disso. Vou contar agora. Sério? Sabe o Ciro? Ciro? O Ciro, Vanessa. O meu Ciro? Exatamente. Ele tá de volta. Sério? Cadê ele? Não sei, não quero saber e tenho raiva de quem sabe.
Nossa, maninha, por que tanta raiva assim? Por quê? Ele tentou me beijar, Vanessa. O quê? Mentira. Pois é. Nossa, que menino idiota. Não acredito que ele fez isso. Mas... relaxa. Vamos lá, Wes, que aí a gente se distrai. Ele não vale nada mesmo, vamos logo. Claro, né? É complicado mesmo, mas aí me fala, como é que tá sendo morar fora do Brasil? Tô curtindo, velho, mas de vez em quando dá aquela saudade de voltar. É, eu sei. Meu, todo mundo fala do Brasil, mas ó, todo mundo acaba voltando. Todo mundo quer voltar. Mas aí, como é que tá as coisas, como é que você tá? Bom, vou ser sincero, hein, eu continuo arrasando com vocês as menininhas, você sabe como é que eu sou, né? Mano, na época da escola você era fraco, você ainda é fraco. Ô, peraí. Era mais ou menos, mas não era tão fraco assim não. Mais ou menos, nenhuma menina te dava bola? É. Ué, mas tá fraco ou não? Tá, vou confessar. Não levo jeito com as mulheres, viu? Não sei o que eu faço. Eu sabia, eu acho que você precisa de umas dicas. Dicas? Sai fora, você tomou uma fora da Bianquinha. É, foi só um fora, ainda dá tempo. Dá tempo? Dá tempo. Ó. Ela chegou aí, mostra como ele faz. Ai, aquele nojento tá lá. Eu vou ter que ir lá falar com ele, né? Vanessa, para de perder tempo com aquele babaca. Que perder tempo, Bianquinha? Ele era meu ex, como que ele pode fazer isso comigo? Não, vamos embora. Não vou embora, Bianquinha. Você não vai me pedir. Eu vou lá falar com ele e pronto. Tá bom, então. Vai lá se humilhar. Depois não fala que eu não te avisei. Eu vou mesmo. Não, o último vídeo tá super legal, então corre lá assistir. Ah, e não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Tchau! Garota, o que você tá fazendo no meu quarto, mexendo nas minhas coisas e sem a minha permissão? Deixa eu ver como que ficou. Bianquinha! Vanessa, então você tá por trás disso? Tira essa daí, por favor. Tá, vem, Agatha, vamos. Deixa eu só terminar, calma. Não. Ou melhor, pode deixar aí a lindona tentando ficar bonita com esse monte de maquiagem. Falou que não usa nada, né? Eu uso, mas sabe por quê? Porque eu quero me sentir bem. Não quero ficar me mostrando pros outros. Ai, bobinha. Se você agradar os outros, eles te elogiam e aí você fica bem, né? É, até que ela tem razão. Sai vocês duas! Vamos, corre! Deixa minhas coisas aí. Tá bom. Ah, intrometida.